Oi, gente, como vocês viram no vídeo anterior, eu ganhei 100 Robux de graça. Então vou fazer minha skin de sonhos e já volto. Gente, estou comprando o meu primeiro cabelo. Não, o meu primeiro cabelo não, estou comprando o meu primeiro cabelo solto. Vou comprar, tchau, 60 Robux. Usar item após a compra. Tchau, 60 Robux. Foi embora meus 60 Robux. Agora eu tenho 40 Robux. Deixa eu ver. Chamei esse cabelo, peraí. Compra servidor privado no Murder. Servidores, cadê? Servidores, é o tipo aqui. Criar servidor privado. Deve ser Robux, eu vou colocar o preço. O nome. Eu ainda tenho 30 Robux pra gastar. Vou gastar aqui com a Angelica. Comprei filter marrom. Peraí que eu vou comprar ainda. Tá carregando, gente. Usar item após a compra. Preciso 5 Robux. Eu tenho 25 Robux. Gente, eu vou terminar de tirar essas coisas aqui que não combinou muito. Eu não gostei, não ficou muito bonito, não. Já volto. Quer saber, gente? Querem saber? Eu vou tirar com vocês. Tirar esse fone aqui. Agora eu vou tirar frente, essa caixa de leite e esse cachorrinho. Será que eu tiro o cachorrinho? Deixa eu dar uma olhada. Ele é fofinho, não vou tirar, vou deixar. Vai ser o segundo único item grátis que eu vou deixar equipado. Pera aí, tirei sem querer. Agora eu vou comprar um rostinho, gente. Deixa eu ver, cabeça e corpo. Novo cabelo. Cabelo lindo. Não, ó, tirei de novo. Mercado, vai. Loja. Vamos colocar um rostinho. Pirulitinho aqui. Vamos lá. Não animação. Quero o rosto. Onde que eu tenho? Compro o rosto. Eu já tinha sardas. Bochecha muito cara. Sem rosto custa 15, mas com 10.
cabelo lindo, levando 5 hambúrgueres. É muito caro esse rabisco. Muito feio essas coisas, esses dois aqui, não gostei. Muito caro, você fica só com 5 Robux. Ai, gente, eu tenho cabelo aqui. As pessoas só pensam em cabelo. Quanto cabelo? Ai, custa muito pouco. Nossa, a gente tá tem caro aqui. Um dia eu consigo. Peraí. Cabeça e corpo. Rostos clássicos. Eu só tenho um rostinho de Robux. De Robux. Vamos ver um barato que eu posso comprar que não seja sardas que eu já tenho. Para! Isso me atrapalha! Pera, quanto custa esse super happy face? Bem cara. Ai, do lado dessa 90 Robux, tá vendo? Susto. Gatinho pra divertir, parece. Ai, ainda não consigo achar um bom. Eu tenho rosto caro. Cantando já fechado, cantando já fechado. Ai, muito caro. Eu tô com 5 Robux. Faixa de preço. Cadê a faixa de preço aqui? Dez. Zero aqui, mano. Que o máximo 10 Robux não foi. Cachorrinho. Eu decidi o rosto que eu já vou comprar, eu acho. Mas tá muito feio. Eu não decidi o rosto que eu vou comprar.
Para achar um barato. Isaac, você quer que eu goste todos os meus Robux? Que eu tenho. Agora. Muito caro. Finalmente tem uma coisa barata, mas eu. Eu não sei se eu compro. Será que eu compro ou não compro? Comprar ou não comprar? Vou comprar. Foi o que eu mais gostei até agora. Dos mais baratos. Sim, usar e tem após a compra. Tchau, 15 Robux. Tenho 10 Robux agora. O que dá pra comprar com 10 Robux? Tentar comprar um acessório. Eu tô pobre. Eu tô pobre, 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 pobre. Muito caro. Não tem nada de 10 Robux. Tem um acessório de cabeça. Será que vai ter com 10 Robux? Rosto. Vamos achar que eu vou lá em um lugar comprar. Que roupa. Não achei. O que eu vou fazer? Eu vou lá num lugar comprar, já volto. Decidi, eu vou ficar com 5 Robux mesmo.
Já volto. Gente, eu fiquei em dúvida se eu gasto 10 Robux ou gasto 5 Robux. Eu fiquei em dúvida, mas eu acho que eu vou gastar 5 Robux. Porque eu não sei. Lojas. Preciso pedir uma lista. Gente, eu tô em dúvida se eu gasto 10 Robux pra essas duas aqui ou gasto 5 Robux só pra essa São João. Tô em dúvida agora. Vou gastar 5 Robux pela São João. Só 5 Robux, eu vou com 5 Robux. Nossa, já vai ter resposta. Gente. Nossa, agora mesmo. Nossa, é mesmo. Gente. Mentira, já sabia. Eu vou apanhar no favorito. Adicionar os favoritos. Duzentos e quinze pessoas colocaram em favoritos. Não! Tirei fora! Tem que voltar, tem que voltar lá? Não! Eu tava aqui! O que eu fiz? Lá embaixo, metalis. Só porque eu tenho de copiar ela, tadinha. Ela só tinha com a cabeça torta. Tinha uma lista torta. Dividia com a cabecinha torta. Porque dessa parte. Mas eu amo a lista. Ok. Carinha da Alice. Tá tudo de rosa. A cor fruta da Alice é rosa, eu acho que é. Eu não sei. Mas deve ser. Eu amo roxo. Claro. Me siga para jogar comigo. Tem gente copiando o perfil da Alice. A segunda menina que aparece, ela copiou até as estrelinhas com o nome Me Siga Pra Jogar Comigo. Vou lá no grupo comprar de novo. Mas se for a conta antiga da Disney, eu não sei, né? Não. São João. O prau pra São João. Enquanto isso, o vídeo vai fazer 20 minutos. Fica pertinho. Amei. Porque agora eu tenho 5 Robux. Pelo menos eu comprei o server privado do Mordor.